Como é que fez? Eu tinha entendido que era com uma vez só. Boa tarde, pessoal. Para quem quiser posicionar a câmera de uma maneira melhor aí, para focar, até ficar melhor da gente reconhecer as pessoas, no controle cinza da videoconferência tem os botões esquerda, direita, para cima e para baixo. É só segurar e ele vai posicionar a câmera. E tem o zoom mais e o zoom menos. É só segurar também que a câmera vai dar zoom, vai mexer para a direita, para a esquerda. Daí, se vocês quiserem posicionar ela de uma maneira que a gente consiga reconhecer quem está na sala, fica melhor. Obrigado. Senão ficou ruído. Agora. Então, bom, eu não entendi bem aquele e-mail que eu recebi. A extensão é 3,6? É 3,6. 3,6. Mas fica à vontade. Ah, não. Tem um cheio de coisa para fazer. Ou quiser ficar ali na frente. Bom, Murilo. Tudo bem? Voltando. Obrigada. O carro foi.
Isso. Como que vai ser as atribuições? Prepare isso. Boa tarde a todos e a todas. A gente só quer aqui dar as boas-vindas, né? E só comunicar que nós estamos aguardando o professor Tomás, nosso reitor, porque ele vai fazer a abertura, tá? Só para esses instantes, ter um pouquinho de paciência. Obrigada.
Maravilha. Boa tarde. Presente e virtualmente, uma boa tarde a todos aí. Todos estão ouvindo? Já fizeram o teste? Não, né? Já, né? Bom, acho que é um momento importante da nossa instituição, né, do Sr. Caminati. Tá, momento importante porque isso já era um apelo, né, um anseio da comunidade acadêmica para que a gente fizesse algumas reavaliações do nosso estatuto, portanto, do nosso regimento. Aí uma das questões que ficou latentes assim era a quantidade de conselhos que nós tínhamos, né, e muitas vezes alguns conselhos ditos sempre faltando um pouco de identidade. E eu lembro muito bem que o Murilo uma vez me comentou, quando a gente estava começando a tratar disso, Soné, o Murilo disse uma vez para mim assim: professor, eu acho que é a única vez que se a gente voltar atrás a gente tem ganho. Se a gente voltar atrás a gente tem ganho. Então, foi amplamente discutido, né? Foi criada uma comissão, amplamente discutido, isso aí não é um processo de ontem, né? Um processo de alguns meses, né? Buscando sempre a participação de toda a universidade, e eu acredito que chegamos aí a um bom termo, né? Foi um trabalho, não de uma pessoa, mas um trabalho de toda uma universidade, né? De toda uma universidade se engajando no sentido da gente dar mais celeridade, né, às decisões importantes da instituição. Então, acho que, abrindo aqui os trabalhos, então, de instalação, né, da Câmara de Ensino, a primeira Câmara que nós estamos instalando, né, vamos instalar as demais aí na sequência, né, desta tarde, mas abrindo os trabalhos então da Câmara de Ensino, né, já apresento aqui como na condição de pró-reitora de ensino da instituição e, portanto, presidente, né, de acordo com o regramento, presidente da nossa Câmara de Ensino, a professora Soraya Tonon da Luz, né? E aí vou passar a palavra à secretaria, para que a secretaria dê aí a sequência, né, de protocolo, né, de instalação da Câmara. Boa tarde também a todos e a todas. Então, a gente vai fazer então o anúncio da posse dos novos conselheiros que ingressam nessa Câmara, e a princípio deveríamos ter pelo menos uma pessoa em cada centro, porque todos os centros têm uma representação docente nesta Câmara. Então, começando pela a representante da direção, todos sabem que houve um sorteio já algum tempo atrás e que duas cadeiras foram contempladas para o CIAB e as outras duas para a ISAC. A Câmara de Ensino ficou com o CIAB, de maneira que estaria tomando posse hoje o professor Diego Rafael Stipe e, consequentemente, assume a vice-presidência da Câmara. O professor Diego, se encontra? Boa tarde, presente aqui no CIAB. Olá, professor Diego. Seja bem-vindo, professor. Temos aí agora a representação docente de todos os centros, a começar pelo professor João Ferti Neto como titular e o professor André Thaler Neto como suplente.
os dois lá. Está lá o professor João e o professor André, sejam bem-vindos. Temos a representação docente do CCT, professor Rogério de Aguiar, e o professor Alexander Sade Paterno. Professor Rogério, está lá o professor Rogério e o professor Alexander. Temos a representação docente do CEAD. Boa tarde. Temos a representação docente do CEAD, que vem a titular Roselaine Ripa, professora, e o professor Luciano Emílio Hack como suplente. Está ali a professora Roselaine, seja bem-vinda. A representação docente do CEART fica com a professora Regina Fink-Chambeck como titular e a professora Monique Vandres em suplente. Não está. Nenhuma das duas até o momento. Chegando no decorrer da reunião, a gente considera a posse efetivada ou aguardaremos a devida justificativa de ausência para a posse como determina o regimento. Temos a posse da representação docente do CEAD, o professor Carlos Alberto Barti e o professor Tiago Luiz Schmidt. A posse está sendo dada aqui na pessoa do suplente, o professor Tiago, que se encontra em viagem aqui à reitoria. Seja bem-vindo, professor. Temos a posse da representação docente do CEFID, professora Fernanda Romaguera Pereira dos Santos como titular, professora Rita de Cássia Souza Paula suplente. Está lá a professora Fernanda, seja bem-vinda. Representação docente do CEL, professora Edilamar Cátia Adami como titular e professora Darlene Cavalheiro como suplente. Presente, boa tarde. Está lá a professora Edilamar, seja bem-vinda, professora. Representação docente do CEPLAN, professor Délcio Pereira, titular, e a professora Cleide Vieira, suplente. Está lá, está lá, professor Délcio. Seja bem-vindo, professor Délcio. A professora Cleide também está lá. Representação docente do CERES, o professor Carlos André da Veiga, Lima Rosa, titular, e Alberto Loma, suplente. Está lá o Carlos André. Está lá o professor Carlos André, seja bem-vindo. Representação docente do CESF, professor Oséias Alves Pessoa, titular, e Pompílio Lopes Filho, suplente. Não tem ninguém ali na sala, No momento não tem ninguém na sala. Representação docente da ESAG, a professora Ana Paula Menezes Pereira como titular e o professor Nélio Amboni como suplente, ambos presentes aqui no plenarinho, sejam bem-vindos. E representação docente da FAED, professor Celso João Carminati, titular, e a professora Julice Dias, suplente. Seja bem-vindo, professor Celso. Representação dos servidores técnicos, administrativos, a servidora Daiane Dornelis, como titular, ela é do CEAV, e tá suplente lá. Letícia Lazari, é da reitoria. Daiane, a Daiane está lá, seja bem-vinda, Daiane. A representação dos técnicos é o servidor Orestes Trevisol Neto, do CEL, como titular, e Caroline Tasker, do CEPLAN. Orestes? Oreste ou Carolina? Está lá, Carolina, é isso? O Orestes, ele foi removido para a FAED. E a Carolina não se encontra também? Isso. Não recebemos essa informação. Temos ainda como representantes técnicos a servidora Maria Helena Tomás, do CEAD, que vem como titular, e Alexandre Lunelli da Silva, também do CEAD, que vem como suplente. A posse na figura da titular, a servidora Maria Helena, seja bem-vinda. Representação discente nesta Câmara. Temos o Felipe Valente Antonacopoulos, que é do CEAD, como titular, e suplente Maria de Vargas Torres, que é da FAED, a posse na figura do titular. Felipe, seja bem-vindo, acadêmico. Obrigado. E temos a posse de Rafael Bonella Zuglianello, acadêmico do CAV, tá como titular, e Emanuele Borim, suplente do CEL. Está o Rafael. Está o Rafael lá, seja bem-vindo, acadêmico. E temos a posse do acadêmico Vitor Raulino Kretzer, que é da ESAG, titular, e Joana Júlia Miller, suplente, que é do CESF. Não. Nenhum dos dois também, Joana. Até o momento. Então, eram essas as posses, senhor presidente.
sequenciamos a sessão. Ok, eu vou passar a palavra à nossa presidente da Câmara, né, para que ela faça uso. Então, boa tarde a todos e a todas. Agora, então, conselheiros empossados, né? É, a ideia hoje dessa posse, além da gente realizar esse ato normativo, é de nós conversarmos um pouquinho como que compete à Câmara de Ensino de Graduação e como nós vamos, então, realizar a nossa primeira reunião, que nós já temos a data do dia 18, conforme, então, a alteração do calendário acadêmico. Então, a ideia, o Murilo, então, ele programou uma rápida explanação, uma apresentação, para que a gente, então, conceba, né, porque a gente já vem há anos na concepção do conceito, ensino, a pesquisa e extensão, então, é importante que nós entendamos as competências e como, então, nós vamos estar realizando essa nossa primeira reunião. Assim, após essa explanação, os conselheiros agora empossados da nossa Câmara de Ensino que tiverem dúvidas, possam então estar se inscrevendo e a gente então realizar, tentar buscar realizar então a concepção dessas dúvidas e essas retiradas. Tá joia? Então eu passo agora a palavra ao nosso secretário da Câmara de Ensino para que ele possa então realizar essa apresentação. Eu vou me posicionar ali, que nós temos uma... Eu só queria destacar uma questão. Pode se posicionar. Então, vamos lá. É rápido. É, na verdade, essa configuração, né, do Conselho Universitário com as câmaras, né, são a Câmara de Administração, Planejamento, Ensino, a Câmara de Pesquisa, a Câmara de Pós-Graduação e a Câmara de Extensão, né? Uma configuração nova para nós, desde que a gente estudou, né, o Murilo fez todo cuidado e os próprios conselhos na aprovação aqui, mas com certeza, à medida que a gente for botar o carro a rodar, né, nós vamos certamente ter que fazer e nós vamos começar a perceber que nós temos que fazer alguns ajustes natural, né, de um processo como esse que nós estamos passando. Murilo. Com certeza. Deixa eu usar o microfone ali. Bom, primeiramente eu queria só informar que a gente já instituiu a página. Vamos usar o microfone com o pessoal da... Todos estão escutando perfeitamente e eu preciso... É bom. Pega, né, aqui. Se eu quero. Primeiramente, então, só gostaria de cientificá-los que a gente já instituiu a página das câmaras, né, está linkada lá junto ao Conselho Universitário, visto que as câmaras são uma antessala do plenário do Consune, né, as câmaras, elas terão poder de decisão final, mas também serão uma instância apreciativa de matérias que resultarão de decisão final do plenário do Conselho Universitário. Então, é igual a página dos conselhos que estão sendo extintos hoje, que é o CONCEP e o CONSAD, e de igual forma a página do Consune, a configuração é aquela, nós temos, então os conselheiros vão poder encontrar lá toda a informação, as competências, as composições, o regimento interno, as resoluções que, por terem agora as câmaras poder de decisão final, nós vamos publicar, sim, resoluções, portarias e pareceres das câmaras que valerão igual às resoluções do Conselho Universitário, né? É, o calendário de reuniões, as pautas, elas serão publicadas ali. Então, todas as informações estarão disponíveis no site de cada Câmara. E eu gostaria só de fazer, então, um breve apanhado das regras regimentais de funcionamento da Câmara. E essas alterações, elas foram implementadas no final do ano passado, foram acrescidas ao regimento interno do Conselho Universitário. Muitos dos senhores e senhoras, por certo, já conhecem o funcionamento, por já terem ocupado cadeira em outros conselhos, mas creio que tem muitos conselheiros que ainda não conhecem o funcionamento, a dinâmica das reuniões. Então, Nicole, gostaria só que pusesse lá aquele... É isso. Bom, primeiramente, só informar que todo conselheiro recebe um mandato, né? E considera-se o mandato do conselheiro o dia de posse dele na primeira reunião para a qual ele é convocado, né? Ali inicia-se o mandato e
Evidentemente que os conselheiros que não comparecerem à sessão de posse e não apresentarem devido a justificativa de ausência na forma do regimento interno, eles perdem o mandato, perdem o direito à posse no conselho. Então é fundamental que fiquem acompanhando as convocações, as eleições que são feitas nos centros, e para que haja o comparecimento e não haja esse prejuízo. O conselheiro investido no mandato, ele tem, as reuniões são preferenciais em relação a qualquer outra atividade de ensino, pesquisa, extensão e administração na UDESC, de maneira que se ele tiver necessidade de faltar, ele deve acionar o suplente, não podendo o suplente comparecer, aí sim ambos têm que justificar a ausência e ela deve estar capitulada dentro das possibilidades que o regimento interno coloca como possível de serem acolhidos para bônus de falta. As reuniões dos conselhos, nós temos já lá na página todo o calendário de reuniões ordinárias para esse 2020, então seria interessante que os conselheiros já agendassem até o final do ano essas ordinárias, evidentemente poderíamos ter extraordinárias, mas todas as ordinárias já estão lá aprazadas desde o final do ano passado, que foi uma alteração no calendário acadêmico que foi aprovado pelo reitor, né? A diferença do CONSEC, em razão de que nós não tínhamos mais reunião do CONSEC. As convocações, então, importante frisar que, por força dessa reforma do estatuto, as convocações das câmaras e também do plenário do CONSUNE, elas serão feitas do avante somente para o e-mail institucional, o e-mail que é da UDESC, do servidor da UDESC, salvo para aqueles conselheiros que são representantes da comunidade externa, né? E que aí sim a convocação é feita para o e-mail informado por eles. Então, e a convocação, ela informará a data da reunião, o local, a pauta dos assuntos serem tratados, né? As pautas das sessões, elas fecham com 15 dias de antecedência das reuniões, ou seja, só estarão na pauta os processos que entrarem com esse prazo, né? Processos que ingressarem posteriormente a esse prazo, dependendo do tipo de processo, eles ainda poderão ser incluídos em pauta e mediante aprovação do plenário de cada câmara. As pautas, elas sinalizam o assunto, o objeto, o teor do processo, mas como nós tínhamos antes a cópia das matérias alincadas, isso não mais prevalecerá em razão de que agora nós temos instituído a SGPE e os processos poderão ser acessados, deverão ser acessados lá no sistema, né? Os processos de tramitação nas câmaras, eles são divididos em três tipos de processos, que são eles os pedidos de reconsideração ou recurso, as propostas de criação ou alteração de legislação, aí incluídas as resoluções que normatizam a vida da universidade, né? As alterações de estatuto, regimento geral, os regimentos internos, os projetos de lei, de decreto, tudo isso tem uma dinâmica diferenciada e se enquadra nesse tipo específico de processo. E os demais processos? Os processos, eles terão relatores indicados, designados pela presidente da Câmara, né, e são encaminhados pela Secretaria dos Conselhos em até 48 horas do fechamento da disponibilização da pauta. A pauta é divulgada com 10 dias, e até 48 horas da divulgação da pauta, os processos têm que estar na mão dos relatores, né? Importantíssimo aqui, ó, o encaminhamento dos processos aos relatores, ele é feito pelo SGPE, de maneira que, estando agora o conselheiro integrando esses órgãos, é fundamental um acesso periódico ao SGPE, porque ele pode estar lá na fila de trabalho dele, um trabalhinho para a execução, né? Outra questão que o regimento coloca ali, que no exame dos processos caberá ao relator diligenciar o processo no âmbito interno da universidade, né? Nunca no âmbito externo, tendo em vista que o âmbito externo que faz a interrupção é o reitor, então tem que fazer via gabinete. O relator, ele tem a prerrogativa de diligenciar o processo, havendo necessidade, mas ele deve fazê-lo antecipadamente à reunião, porque
se houver tempo para cumprimento da diligência, a matéria não fica prejudicada pela reunião na qual ele estava pautado, né? É fundamental essa atenção. É, para a discussão do processo, os relatores podem pedir permissão para se assessorar na defesa do parecer, isso já ocorre. O relator, ele tem que apresentar o parecer fundamentado ao conselho e deve inserir o parecer com 2 dias de antecedência no processo, lá no SGPE. Isso é uma regra nova que foi colocada pelo Conselho Universitário no regimento, né? Antes nós só tínhamos essa regra para os processos que diziam respeito à criação e alteração de normas. Hoje não, todos os processos, os relatores têm que incluir os pareceres com 2 dias de antecedência no processo. E aí, se o relator ficar impedido de comparecer à sessão, ele deve acionar o suplente para fazer a defesa do parecer. Se o suplente não puder comparecer, infelizmente a matéria fica prejudicada porque o regimento veta a possibilidade de leitura do parecer com o outro conselheiro e com toda a razão, porque qualquer outra pessoa que viesse a fazer a leitura do parecer não teria condições de prestar qualquer informação caso fosse indagada, né? As sessões, as reuniões, elas constam daqueles itens lá, que é a leitura, discussão e votação da ata. As atas também, instituídas pelo estatuto, elas são encaminhadas por e-mail. Aqui cabe um parênteses que a gente vai agora instituir a ata via SGPE, tá? Então nós vamos acabar com a ata, essa que passa para assinatura de papel, e nós vamos instituir a ata via SGPE. Então, estamos estudando como é que nós vamos fazer, qual é a forma, mas lá, essa sessão já vai ter a ata publicada para os conselheiros através do SGPE. Tá? É o expediente que se destina àqueles tópicos ali, e a ordem do dia e as comunicações pessoais. Né? As reuniões, como todos sabem, são gravadas, e as gravações disponibilizadas no sítio de cada Câmara. A apreciação dos processos aí de proposta de resolução, ela possui essa dinâmica diferenciada que eu já abordei, né? De maneira que não se permite, nesse tipo de processo, não se permite a apresentação de proposta de modificação durante as discussões do processo. Esse tipo, sempre que nós tivermos na pauta uma minuta de resolução de norma, né? Que cria uma norma, que está lá encadeado entre artigos, parágrafos, qualquer alteração que o conselheiro desejar fazer nessa norma, ele vai ter que agir antecipadamente. Então, ele tem que fazer o tal DVS, que muitos já devem ter ouvido falar, que é em 7 dias antes da sessão, até 7 dias antes da sessão, ele tem que apresentar ao relator aquelas modificações que o porventura ele deseja que a proposta tenha. Tem que fazer via e-mail e encaminhar para o relator. Aí o relator vai analisar e ele tem uns 2 dias para publicar o parecer. Podemos passar ali. E aí as discussões dos processos, ela é composta, como você já conhece, inicialmente por 2 rodadas de manifestação, onde cada conselheiro pode se inscrever, deve se inscrever antecipadamente, a partir do fechamento das inscrições, o senhor presidente, ou a senhora presidente, concede a palavra para as manifestações. Então, a primeira rodada, ela é sempre constituída de 3 minutos, a segunda de 2 minutos, e havendo necessidade, o presidente, entendendo que o assunto não está esgotado ainda, ele pode abrir uma terceira rodada de discussão. Né? Temos a questão das vistas também, as vistas igual que funciona em outros conselhos, são permitidas 2 vistas para cada representação, né? O processo ele é entregue ao conselheiro no momento de pedido de vista. Se o conselheiro e o seu suplente não puder comparecer na reunião seguinte, né, que o processo deverá obrigatoriamente constar em pauta, ele perde o direito de pedido de vista e a discussão do processo parte do relator inicial, né? Ou do primeiro relator de vista, caso o processo contenha. As votações, como eu falei, aí elas são sempre, aliás, as votações, elas sempre são regimentalmente nominais, podendo ser simbólicas, salvo o conselheiro solicitar isso no expediente da sessão. Né? Geralmente a gente
Se o presidente verifica que a discussão está tranquila, a gente faz simbólica, mas entendendo que a pega a totalidade da votação pela lista de presença, a gente está chamando nominalmente os nomes, sendo que todos eles, que a unanimidade está favorável à matéria. Então, mas o regimento expressa que todas as votações sejam nominais, podendo ser simbólicas, se requerido para cada processo, evidentemente que ficando de fora os processos que a legislação coloca como tendo que ser somente votação nominal. Né? Naqueles tipos de processo relativo à proposta de criação de resolução, de legislação, a gente vota primeiro o parecer do relator inicial, né? E sendo aprovado o parecer do relator inicial, aí se passa-se a discussão e votação de cada emenda ou BDS que foi apresentado naquela proposta, que o relator recebeu antecipadamente. E sendo aprovado, vai lá e desfaz o que estava no parecer do relator inicial. E assim sucessivamente para os pareceres subsequentes de relator de vista, caso o processo contenha, né? Outra informação, fazendo um breve relato, evidentemente que a apreensão do regimento interno do Conselho é uma tarefa que assiste, que cabe a todos os conselheiros. Estou aqui só pincelando os principais tópicos, acho que é interessante. As reuniões, elas ocorrem no período entre as 9 às 18 da tarde, né? E evidentemente que elas podem se estender às 18, caso haja necessidade e haja consentimento da própria Câmara. Geralmente, né, com o volume de pautas que a gente tem tido, a gente tem feito as reuniões sempre à tarde, faz algum tempo que a gente não tem feito reunião de manhã. Acredito eu agora que, como a pauta que era de muito conselho, que era conselho, agora ela vai estar diluída em 3 câmaras, a gente tem aí reuniões com pautas menores, né, do que pauta, evidentemente, do conselho como um todo. Tem a questão do SGPE, que ele é balizador para nós acessarmos o conteúdo das pautas. Se o SGPE tiver qualquer problema, a gente terá problema também para conduzir a sessão. O regimento também regra toda essa condição de aguardo das condições técnicas para poder retomar a sessão. Eu acho que, enfim, as pinceladas maiores eram essas, né? As competências de cada Câmara e as competências do plenário e do Conselho, elas são extensas, estão lá dentro do Estatuto, estão repetidas dentro do regimento interno do Conselho também, de maneira que seria interessante e fundamental uma leitura por todos. Aí o time da Secretaria está ali com as devidas habilidades, se precisarem de qualquer apoio, para atendê-los. Obrigado. Tudo bem, Murilo, obrigado. Alguém tem alguma dúvida, alguma questão a levantar nesse momento? Suzana? Boa tarde a todos. Como é que fica a questão da SGPE, da representação estudantil? Já foi pensado? Permita-me, presidente. Permita-me, reitor. Temos o estatuto, ele regula essa situação, né? No caso a representação discente, assim como qualquer cidadão, ele tem acesso ao processo, porque os processos, eles são públicos, né? Os conselheiros que não fazem parte, não integram o quadro pessoal da universidade, eles terão acesso quando solicitantes de pedido de vista ou quando forem designados relatores de processo, mediante providência da Secretaria. A Secretaria providencia a inclusão das peças no processo elaboradas por esses conselheiros. Tá? Então, o regimento interno e o próprio estatuto já disciplina isso. Ótimo. Obrigado. Mais alguma colaboração? Nós temos aqui a chegada do Orestes. Do Orestes. O Orestes está aqui, mas também já foi dado posse em função que parece que o suplente está lá. Maravilha. Professora Fernanda? Só completando essa questão, se as atas vão ser assinadas via SGPE, os alunos não vão poder assinar, né?
É isso que a gente vai estudar como nós vamos fazer, mas sim, a assinatura seria via SGPE. E aí, dos alunos, a gente vai ter que ver como é que vamos fazer. Provavelmente, de repente, a gente faz uma assinatura, inclui, a secretaria guarda a assinatura dele num anexo da ata, em arquivo na secretaria, e digitaliza e coloca isso como adendo da ata, né? Como é feito com as atas de reuniões aprovadas por videoconferência, né? Elas têm já esse regulamento, né? Os conselheiros não estão aqui na reitoria para assinar o físico que a gente sempre passa, né? Então, o que a gente faz? A gente faz um adendo e cada centro, os conselheiros daquele centro, eles assinam o adendo e depois a gente junta esses adendos à parte principal. Talvez a gente faça a mesma coisa com a ata. A gente não tem ainda a forma. Estamos trabalhando aí, trocando pneu do carro com ele até a professora Fernanda colocou a questão da ata, né, em função da assinatura do SGPE em relação aos discentes. Mais alguma contribuição? E não havendo, então, damos por encerrada a instalação da Câmara de Ensino da Universidade do Estado de Santa Catarina. Parabéns para todos nós. Às 14h30, a instalação da Câmara Pesquisa e Pós-Graduação.